Polícia Civil continua investigando o assalto no edifício de luxo do setor oeste em Goiânia. Dois bandidos conseguiram entrar facilmente no prédio, que tem porteiro e um monitoramento de segurança. Um morador que chegou no apartamento na hora do assalto foi amarrado e amordaçado. Equipes da DEIC passaram parte da manhã ouvindo o morador que teve o apartamento invadido. A Polícia Técnico-Científica também esteve no local e colheu digitais no imóvel roubado. O edifício de luxo invadido por assaltantes fica no setor oeste em Goiânia. Câmeras de monitoramento e até exigência de senha no elevador não impediram o roubo. Um dos assaltantes chega de cara limpa, nem interfona. Vai direto para o portão e entra tranquilamente. Logo em seguida, o outro aparece, acena e o primeiro ladrão surge e ele mesmo abre o portão para o segundo criminoso. Os dois vão para os elevadores. A informação é que antes o bandido teria percebido uma funcionária do prédio digitar a senha dela e teria usado a mesma. O apartamento assaltado fica no sétimo andar. A informação repassada à polícia é que o morador, um homem de 55 anos, foi surpreendido assim que abriu a porta. Também foi repassada à polícia que a dupla já estaria revirando o apartamento há pelo menos 40 minutos. O morador foi rendido com uma chave de fendas, amordaçado, amarrado e trancado em um dos cômodos. Enquanto isso, a dupla teria continuado revirando a casa. A intenção inicial ainda, segundo a polícia, seria roubar um outro apartamento, que fica no oitavo andar. Só que os ladrões não teriam conseguido, já que a porta teria um sistema de biometria. Este mesmo apartamento teria sido alvo de um roubo em 2007. Os ladrões saíram do prédio levando dinheiro e joias. A Polícia Civil investiga a participação de um terceiro que estaria do lado de fora. O porteiro foi levado para a Delegacia Estadual de Investigações Criminais, prestou depoimento e foi liberado. A informação é que o funcionário estaria trabalhando no local há 6 meses. Ele alega apenas que foi um erro dele, ele confessa que errou na forma como ele agiu, mas nega qualquer tipo de participação no fato. Agora, sim, não, em momento nenhum ele foi detido, foi apenas só para tomar a declaração dele. O delegado que investiga o caso recolheu o cabo de energia elétrica usado para amarrar a vítima. A polícia informou que o porteiro pode ser conduzido à delegacia novamente. Na manhã de hoje, a porta do apartamento arrombado foi substituída. Prestadores de serviço encontraram um sistema de segurança mais rigoroso. O que eles pediram? Toda a identificação possível, né? Então, tudo que te... Informações? Informações sobre RG, né? É, isso, o que vai fazer?